Ah!
matando igual a idiota. Essa é a proposta, no palco me sobressai aqui matando o idiota. Eu acho que essa é a proposta. Conduta de papo com paradas, mas você só fala bosta. Passado que vai chamar o PP e a galera te malhando show. Você me ensinou a rimar, beleza, mas eu te falo, engraçado, me ensinou. Mas quem quer rei do galo? Dá pra entender, moleque? Fora em frente. Me ensinou, mas quem me ganhou, londrinense? Aê, mano, eu vim aqui de maio, eu não tô nessa vez. Eu vim rimar contra o meu maior freguês. Mas demorou, cê sabe, na improvisação. Cê veio rimar de novo, veio me pagar vintão. Cala sua boca, mano, seu maior freguês, otário. Cê não entende, mano, cê não tem vocabulário. Até porque, meu mano, esse que é improvisado. Eu cresci e evoluí, cê ficou estagnado. Na improvisação, é um parque, porque bate em você é diversão. A diversão, nessa fita, mano, cê não entende, sabe que eu sigo improvisando. Só que nessa fita aqui eu sou verdadeiro. Eu já matei seu filho e depois mato seu parceiro. Fui 22 da batalha, tá eletrizante. O que vocês querem ver? Vai matar parceiro, vai essa puta que te pariu. Esquecer sua vingança é o povo que manda frio. Cê tá ligado, truta, que é tipo Chernobyl. Você é fraco pra caralho. Ah, cê é bom, pai. Você é frio? Não fiz nada ineficiente. Como que cê quer ser frio com o braço? Tá de maquim. Cê não entende, mano, sabe que eu faço assim. Freestyle verdadeiro, agora eu já faço o seu fim. Que corre perigo, eu gosto da minha cabela. Nessa fita agora é treta. É que depois que tu matar, tu vai rezar pela igreja. Amém, graças a Deus. Cê tá ligado, tudo aqui agora aí. Você já perdeu. Você é fraco, eu sou demais. Sai daqui que na casa que tem eu não existe Satanás. Até porque eu não tenho medo de tu e nem de cara feia. Mas se ligar meu truta, se caô. Minha alma tava perdida há um tempo, só que o rap me encontrou. Me encontrou também, porém eu sou muita treta. Não tem medo de mim, porém cara que é do capeta. Eu acho que é engraçado, então se direita. Você tem medo, tu põe da cara preta. Não tenho não, porque pra mim você é um idiota. Eu faço rima que é bruta, que o capeta até capota. Mas ela entende, porque cê é fraco. Se ligar meu parceiro, pra mim você é espírito opaco. Toma de mal com os dois aí, valeu! Batalha brava, quieto!